pessoas, como vocês estão? Bom dia! Hoje, começando a semana, olha quem está aqui comigo. São as 8h15 da manhã. Vocês vão me ver muito com esta roupinha agora, porque eu deixo ela pra cor. Bom, eu saio também com isso, porque isso também é de sair. É um casaco, na verdade, de sair. Mas como ele é tão quentinho, então eu acordo e ponho ele. Roupa de ficar em casa mesmo, sabe? Uso praticamente como uma bata, fala aqui. Mas eu já saí com ele também, porque não é uma bata, é um casaco. E enfim, então vocês vão me ver muito com ele, tá, gente? Mas eu lavo, fica tranquilo, porque às vezes a gente olha as coisas, os vídeos assim, e fala assim: nossa, a gente não lava a roupa? É, se a gente tá sempre com a mesma roupa, mas gente, a gente lava e usa outra vez, né? Tá tudo certo, não precisa ter problema, não. Se você não me conhece, meu nome é Ana, eu vivo aqui na Espanha e definitivamente agora entrou o frio aqui. No sul da Espanha. Deixa eu chorar. Espera aí que a mamãe tá falando, tá? Mas por que não sabe se é ruim de calor? Sim, o coach. E aí, aqui, como a gente mora aqui no sul, o frio demora um pouquinho pra chegar, mas agora chegou. Ontem choveu o dia inteiro, sábado choveu o dia inteiro. Agora faz um vento frio, ó. Quantos graus? A nossa sorte daqui é que a gente tem sol, né? Mas assim, esse solzinho vale de nada. Quer ver? Vou mostrar pra vocês. Hoje nem tem tanto sol, então um vento gelado. E supostamente chove hoje de novo. Começo de novembro, né? Dia de finados e tal, sempre chove. Sem jeito. Aqui também sempre chove. Brasil também sempre chove, São Paulo. E aqui também sempre chove. E é isso. Vamos começar a nossa semana. Se você não tá inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe seu comentário, seu like. E a gente se vê em todos os vídeos. Começamos a segunda-feira. Tô até descabelada, como sempre, né? Fui pegar a chave do carro pra vir pra escola. Meu marido não viu e levou a chave no bolso dele. Nós só temos um. Ai, que ódio, que ódio. Ai, tive que vir andando. Eram 8h55. Ele entra às 9h, mas o portão fica aberto até às 9h10. Mas viemos correndo, num pique. Que o menino chegou lá, não podia nem falar, tava. Mas foi pulando, andando. Pra ele é farra, né? Pra ele é festa. Agora são as 9h15. Aí tô descendo a rua. Faz um ventinho gelado que te caga. Mas tudo bem, não tem problema. Aqui é normal falar: faz um frio que te cagas. Faz um verão, faz um calor que te cagas. Tipo, isso é normal, tá? Antes eu achava super estranho falar assim, mas agora já me adaptei à cultura, é super normal. Ai, vamos voltar pra casa. Segunda-feira, gente. Segunda-feira. Segunda-feira sendo segunda-feira. Apesar que eu gosto da segunda-feira. E é isso. Vamos começar nosso dia já muvucado. Gente, cheguei em casa. Vocês não estão entendendo. Eu falei pra vocês que o elevador quebrou. Eu não lembro se eu falei pra vocês. Ontem a gente tava aqui assistindo TV. Aí o celular do Anker, meu marido, toca. Era um vizinho. Ah, oi, tudo bem? Não sei o quê. Aí ele falou tudo. Falei que tem uma pessoa presa no ascensor. No ascensor. Ascensor é elevador. Aí ele falou: tem que chamar os técnicos, né? Não posso fazer nada. Aí ele falou: não, mas vamos tentar abrir. Tocou o telefone. Senhor. Aí o vizinho falou: vamos tentar abrir, né? O elevador. Aí conseguiram abrir. Tinha um casal preso lá. Só que aí o elevador tá parado lá no zero, com um pouco da porta aberta e assim, a parede aparecendo, metade da parede. Então não tem o que fazer. Aí o que que aconteceu? De manhã, né? Como perdeu a chave, que agora já é sei lá que hora, não sei nem que hora eu tô falando já. Agora já é 1 e pouco. Como esqueceu a chave, a gente foi, eu e o Angelito, meu filho menor, descemos de escada.
Aí eu fui até a escola, voltei e subi de escada. Quando eu cheguei na quarta, no quarto andar, eu não conseguia mais andar. Eu falei, Jesus, não consigo mais. Não conseguia. Não conseguia mais, literalmente. Eu falei, vou parar aqui. Aí parei na quarta, assim. Aí eu peguei e entrei. Aí passou 10 minutos, entrou meu marido. Aí ele, nossa, falando em espanhol. Madre mía, hein? Tamo mal. Eu falei, sim, estamos mal. Estamos mal porque a gente não tá conseguindo subir 5 andares. E parece pouco. E depois, quando você vai na garagem? Que são mais dois, na verdade, então são 7. Porque é o 0 menos 1, né? Tudo. Gente, vocês não estão entendendo. Hoje eu fiz o exercício do dia subindo e descendo a escada. Aí, enfim, hoje veio o técnico arrumar, né? Tava aí até agora. Aí eu cheguei da escola, subi, me troquei, fui limpar. Aí desci tudo de novo, limpei tudo e voltei para casa. O elevador não tava ainda pronto. Subi tudo de novo de escada. Aí eu falei, não, eu vou subir direto, eu não vou parar no quarto. Subi, cheguei no quarto e já tava. Mas eu falei, não, vou subir. Subi. O negócio é punk. Aí agora tem um lado bom. Depois de todas essas escadas que eu subi, desci 1.000 vezes, meu marido já veio, já me deixou a chave, falou pra você ir buscar ele de carro. Eu. Graças a Deus! Graças a Deus! Ai, enfim. Aí assim, né? Poderia comprar outro carro? Porque aqui tem carro, 1.000 euros tem carro. Poderia, mas não é a prioridade no momento. Então a gente vai por prioridades. E é isso. Estou fazendo a comida. E daqui a pouco eu vou buscar ele. Mas como eu vou de carro, então posso sair daqui com última hora. Vou terminar de fazer a comida e já vou. Aqui é o colégio dele pela primeira vez. Eu fui a primeira a chegar. Ó. Esse é o colégio. Vamos buscar o óculos do Alexandre. Olha pra cá. Ele tá se adaptando. Como que você tá enxergando, Alexandre? Em 4K. Em... Ele falou que ele tá vendo em 4K. Olha pra cá, levanta a cabeça. Tá bom, dois. O bigode ele não tirou ainda, viu, gente? Tá maluco pra ele tirar esse bigode. Gente, tá horrível. Tira isso, pelo amor de Deus. Ele falou que ele tá vendo em 4K agora. Aí passava os carros, ele. Nossa! Os carros brilham assim desse jeito. Falei, meu filho, você era cego mesmo, hein? E agora tá vendo super bem. Agora ele vai jogar o lixo, porque que ele, por isso que ele tava já colocando a jaqueta. Gente, o frio entrou assim, magicamente, dando um pontapé inicial. Vocês não estão entendendo. Faz um vento, que olha, só pela misericórdia de Deus. Ai, ai, e enfim, é isso, ok? Vamos terminar a nossa segunda-feira. Se você não está inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe seu comentário, seu like e a gente se vê em todos os vídeos. A nossa vida aqui na Espanha. Tchau!